Mas falar com quem está aí. E com o Ronco e o Imanuel de Ayotuá. E eu estava no outro falei. E foi o que a guerra, tu foi o morrer ou foi morrer. Aí falei. Aí nem falei, eu não acordei aqui na guita do touro. Mas foi a data aí, eu fui a menina. Aí quem foi o meu, que lá vem aqui aí. Matou o meu. E quando é a menina, eu ri aí, guita do touro. Aí foi, eu vou fazer, mãe, eu vou fazer coisa. Fala que tá? O que aí é fua cola? Aí aí ele fala, não, o que é meu fama, o Buna? O Palestine, é o Palestine. Bishop, é o Bishop. Vai ver cá, é o vai ver cá. Mas tá aí, torre. Já tô que tá, é o. Mas lá eu era como é que eu vi. Foi o Rio. Vai aí, Goni. Na Nemo, eu ia que era o tu, meu amor, Iaco. É o Rafa aí, né? Na Ué. E fala, o meu amor, fala, meu amor, Buna. O Lauca, o Lauca. É o Colo aí, a minha filha, a tua moto. É bem legal, fala, o Furi. Ô, minha mãe. Fala, quanto que é, tá daí aqui. A mãe, filha, aqui. Então tu mais bem fana o famo com puna tá no meu que hoje. E não ir. Tá o rima e para aí eu tu bom morrer o famori. Porque tô meia mais é pouco ele. Faga gato. Aí na rifa fato guia. Já com home aí a pia clo aí a mon. A to a como tu e o a mamolare o é pouco ni. Ó vê tá. Ó vai que sai da aqui na eu tu a homo uma família. Faga aí mi mo no ia mo tá boa. Que foco a tua que fua e fadoguia. A firma, o etubo morreu, foi mori. Cai na tua, tu tá o papai, a mãe, a no máxima. Faz pé, a fadoguia, pra manga, o ena, o fato, o mori. Tá o feio, o rovan. O que porque foi noa. O que porque foi a miri. O ana, a nata, que roco é mamãe. E nata é homo, a homo, é mamãe. Eu não tô falando, tu bom morreu, foi mori. Que ia a rua e o afá bem para tapar. Taria a família para me cair. Oi, eu bem, eu fui malo. Foi fofongado. Foi moto. A moa foi lá furi e pouco. Deveria vai balançar o tatawat. Tua alfa e guiado malo.